Salve, salve, senhoras e senhores. Aí para acertar o dono. Cidadão, que é isso? O que é que eu vou dizer lá em casa? Salve, salve, senhoras e senhores. Que bola enfiada pelo buraco. Fica brincando aí, você vai queimar o feijão, hein, bonitão? Olha lá, hein? Salve, salve, senhoras e senhores. Salve, salve, senhoras e senhores. Vontade de eu ficar pelado aqui pra ver o Neto jogar desse jeito. O Suan parece que não tá nada alegre, nada contente com a maneira que tá jogando o time hoje, hein? Pelas barbas do profeta, que coisa feia!